E a gente já começa mostrando que a violência não dá trégua na nossa capital e que as pessoas parecem não ter mais amor à vida e nem ao próximo. Tudo agora virou motivo para matar alguém. É estarrecedor, meu povo. Nessa noite, o taxista Francisco Célio Pereira foi encontrado morto no bairro Torquato Neto, zona sul da nossa capital, com uma perfuração de tiro na região do crânio, da cabeça. Populares viram o táxi estacionado por muito tempo no mesmo lugar e acharam o corpo dentro do veículo. Colegas de trabalho relataram que essa vítima pegou uma corrida lá no centro da cidade e acharam estranho porque ele não retornou ao ponto do serviço dele lá. Francisco também era policial penal aposentado. A arma de fogo da vítima não foi levada e ainda não há indícios de que algum outro pertence foi roubado, gente. Esse homem é policial penal aposentado. Tinha uma arma lá com ele. Essa arma não foi levada. Um homem de camisa vermelha foi flagrado por câmeras de segurança. Ele estava saindo rapidamente do táxi. E agora esse homem é o principal suspeito desse crime. Quem acompanhou esse caso foi o nosso repórter das madrugadas, o Ponto 50, na tela do Balanço Geral Manhã. Na noite desta quarta-feira, o policial penal aposentado Francisco Célio Pereira foi brutalmente assassinado dentro de seu veículo enquanto trabalhava como taxista. O crime ocorreu no bairro Torquato Neto, zona sul de Teresina. O incidente teve início por volta das 13 horas, quando, segundo informações, o Francisco teria pego uma corrida no centro da capital. Desde então, ele não retornou ao seu ponto de serviço e todas as tentativas de contato foram frustradas. De acordo com informações de populares, seu táxi estaria parado no local do crime desde as 14 horas. No início da noite, ao se aproximarem do carro, os moradores encontraram o corpo de Francisco e imediatamente acionaram o 17º Batalhão. Logo após, eles constataram que havia o corpo de um homem já sem vida e acionaram a perícia e também o Instituto Médico Legal. As investigações preliminares revelaram que a arma do policial penal aposentado não foi levada na situação e foi encontrada junto ao seu corpo. Também, durante a perícia, não foi informado se outros pertences dele teriam sido subtraídos. Nossa equipe colheu no local que uma casa em frente ao fato teria câmeras de segurança que teriam flagrado o momento em que um homem alto, magro, moreno de camisa vermelha teria saído de dentro do veículo. Pelo menos um disparo de arma de fogo foi encontrado na nuca do policial penal aposentado. Segundo, a gente não tem como precisar quanto disparo foi, porque ele vai agora para o IML para fazer o exame do corpo dele lá para verificar quantas perfurações se encontram no corpo dele. Mas a gente já tem certeza que foi arma de fogo. Pelo menos um foi encontrado na região da nuca. Tá aí a informação para você. Gente, olha, desde o início da semana, o Balanço Geral Manhã tem trazido esse tipo de caso. Pelo menos um homicídio por dia, tanto aqui na capital como lá em Timon, esse registro de mortes violentas. A polícia, diante desse caso, já tem essa informação de uma testemunha a respeito de um homem de camisa vermelha que teria saído desse veículo. Ali nessa cena de crime, a polícia costuma pegar essas informações para poder investigá-las, realizar as famosas oitivas, que é aquele depoimento, aquele momento ali com as testemunhas, com parentes das vítimas, para poder assim chegar à elucidação desse caso. Os laudos vão ajudar diante desse diagnóstico de que foi uma morte violenta ou se não foi uma morte violenta. Entendeu? Tem uma arma ali, essa arma não foi levada. Ele, policial penal aposentado. São várias vertentes e linhas de investigações que nascem de uma cena de crime desse jeito. Por isso que informações ventiladas ali na hora da cena do crime são importantes. Porque a partir daí a polícia passa a trabalhar. Agora, gente, é triste, né? Mais um trabalhador que perde a vida, não se sabe a motivação desse caso. Ao longo do dia, as nossas equipes vão estar lá no DHPP para poder trazer uma informação mais consistente.
Isso foi um momento ali de flagrante do ponto 50. Ele traz as primeiras informações para a gente mostrar aqui dentro do Balanço Geral amanhã. Agora, as circunstâncias a respeito desse crime, elas vão ser aprofundadas ao longo do dia de hoje. Mas fica aí esse registro, uma noite violenta aqui na nossa capital.